Coisas sem sentido em Poliana Moça. A Poliana que cresceu e agora não quer mais ficar sabendo de jogo do contento. Ela virou uma adolescente normal que tá até rejeitando o presente. Ela dizendo que é bom porque vai poder ir pra escola a pé. Se fosse a Poliana de antes, ia dizer: veja pelo lado bom da vida, eu não vou precisar ir andando. Eu só espero que ela não fique chorando o tempo todo, feito fazia antes. É porque adolescente gosta de chorar, viu? Será que vem aí Poliana depressiva? Eu espero que não. E o pai do Otto, que era a cara dele, só que com uma barba falsa. Ei, Otto, teu pai tá de peruca, viu? Essa barba aí, sei não, viu? Tão natural quanto a luz do dia. O Bento, que mandou dancinha do TikTok. Aí sim, agora o SBT entendeu como é que os adolescentes pensam. Até porque o que eles mais faziam na primeira temporada era cantar e dançar. Nada mais esperado do que eles agora virar tudo TikTok. E o Roger, que já saiu da prisão zoando com a cara do policial, pois se eu fosse ele, ia dizer: ei, rapaz, isso é desacato, volta pra cadeia. Agora eu não entendi o Walt Disney, que se disfarçou porque ele tava fugindo da polícia, mas o cara para logo perto da delegacia e ainda bota uma roupa em um carro chamativo desse que todo mundo que tiver passando vai olhar. Eu pensei que disfarce era pra não chamar atenção, agora o cara bota essa roupa de hippie que ele comprou na 25 de março, parecendo que voltou do desfile de carnaval. Ninguém vai perceber não, pô, confia. Falando de disfarce feio, é só um comentário mesmo, mas eu fui a única pessoa que achou que essa barba do Sérgio ficou meio feiosa. Eu sei que eu não tenho muita moral pra falar disso, porque a minha também é feia. Agora, o que danado foi isso, rapaz? Tu brigasse com o barbeiro, foi? Chega, tá a marca da máscara aqui. SBT, vamos cortar isso aí, não tá economizando, né? Se você se considera besta, calma que tem gente pior. Os meninos do Magabelô que foram enganados por esses dois pirraia. Eles dizendo: a gente tem uma surpresa pra vocês. Agora vocês têm que fechar os olhos e colocar os braços pra trás. As bestas vai lá e faz isso. Agora, como é que eles conseguiram amarrar os três ao mesmo tempo e ainda dar um nó tão forte que os meninos não conseguiram se soltar? Acho que a Netflix já deve estar de olho neles pra fazer o La Casa de Papel Kids. Quem lembra, na primeira temporada foi a maior dificuldade pra entrar no laboratório do Otto. O Roger conseguiu entrar facinho, facinho e ainda achou o boneco. Engraçado que ele nunca tinha falado do Pinóquio na primeira temporada. Sinal que era um segredo que ele tava bem escondido. Aí o Roger chegou lá, apertou o botão e o boneco apareceu. Esconderijo bom, vou esse é o Pendleton, senhor P, senhor Otto, você já foi melhor, vou falar o nome dele, é difícil.